Pai do Senhor, queridos irmãos, vamos fazer uma oração. Hoje é o último dia do 28º Congresso de Missões. Desde segunda-feira, dia 8, o Senhor Deus tem nos abençoado com a sua presença, falando no nosso coração. Nesse último dia de congresso, eu tenho certeza que o nosso Deus vai continuar falando conosco, nos ajudando, nos impulsionando a fazer mais a obra de Deus, pois esse é o propósito do Congresso de Missões: conscientizar da necessidade missionária e nos impulsionar a fazer a obra do Senhor, viu, com mais eficácia. Meus queridos, vamos orar nesse momento, não se esquecendo de orar pelos missionários. Somos 110 missionários hoje, sustentados, amparados por Criciúma. Criciúma é uma igreja missionária, é um campo missionário. Nosso pastor tem visão missionária, tem paixão missionária, e por isso que a obra de Deus está cada vez mais se alavancando, e o missionário, número de missionários que pertence ao nosso campo está aumentando dia a dia. Quando nós assumimos, o pastor Sérgio chegou aqui, era 53 missionários, hoje somos 110, né? Então, dobrou o número de missionários. É mais do que o dobro. Ah, muito bem. O pastor Humberto, da Bahia, que nós assumimos agora recentemente, missionário da Bahia, e mais um também do Piauí. O pastor Humberto ligou, agradecendo. O pastor pede oração também para toda a igreja, viu? E o pastor Luiz Cercal, também está lá em Portugal, nos assistindo. Pela internet, logicamente, e muitos outros lugares, Londres também, pastor Nilson, com toda a sua família, e muitos outros lugares no mundo estão nos assistindo. Guerra também, na Alemanha, estão nos assistindo, né? Maciel, inclusive, meus queridos irmãos, orem para que nós possamos assumir o missionário Maciel, que tem sido um braço direito do pastor Almiro lá na Alemanha. Maciel foi para lá por conta própria, porém, hoje ele não tem um centavo de sustento de lugar nenhum, e ele tem sido um verdadeiro pastor, um verdadeiro missionário naquela igreja. Eu estou falando isso porque nós tivemos lá, o pastor Sempre, o pastor Roberto e uma equipe, nós vimos isso, o quanto aquele moço se esforça por servir a Deus. Aprendeu a falar o alemão, está falando, ele abraça todo mundo, ele dirige culto, ele prega, ele faz tudo ali, irmão. É um verdadeiro missionário. Nós precisamos que a igreja se responsabilize com aquele que não tem carnê, pegue carnê, para que a gente possa, meus irmãos, assumir mais missionários. Assuma, viu? 10 reais por mês, 20 reais por mês, 50 reais por mês, 100 reais por mês, e isso é o que dá suporte ao nosso departamento, para a gente poder enviar mais missionários, viu? Faça isso no nome de Jesus, que vai ser uma bênção do céu. Glória. Eu vou pedir ao pastor Valmir Sutil fazer essa oração a Deus. A Rádio Vertical está transmitindo agora, nesse momento, ao vivo, viu, irmão? Para toda a nossa região. Pastor Valmir Sutil, orando ao Senhor, e ore pelos nossos missionários. Toda a igreja ore pelos nossos missionários. Aleluia. Cumprimento a todos com a paz do Senhor. Vamos levantar a nossa mão direita e vamos orar a Deus. Levantamos o clamor pelos nossos missionários. Coisa mais linda do mundo é ganhar uma alma para o Senhor. Deus eterno, estamos aqui, Senhor, diante desse lindo e maravilhoso congresso, aonde a tua presença real e verdadeira. Querido Deus, neste momento estamos orando pelos nossos missionários que estão no campo, vendo almas, evangelizando, e o Senhor está com eles. Nós estamos aqui também ao ter esse congresso para dizer que o Senhor ainda é o mesmo ontem, hoje, continua abençoando, salvando, curando e libertando. Deus eterno, nós cremos, Senhor, no teu povo que está aqui nessa noite, e Senhor, de uma forma ou de outra, contribuirá para que possa, Senhor, suprir o sustento que estão no campo, Pai querido. Nós te louvamos para esse povo querido, amado, que sempre tem ofertado a Deus. Nós te agradecemos, querido Mestre, mais uma vez pela sua presença real.
Cristo. Amém. Tome assento, queridos. Evangelista Marcos de Souza, que já foi um de nossos missionários, né? Hoje dirige o setor, vai estar louvando a Deus por tarde. E logo depois, o pastor João Fidel, nosso segundo vice-presidente, será também lendo a palavra do Senhor. A paz do Senhor, meus irmãos. Amém? Vamos abrir nossa harpa cristã e vamos cantar esse hino em segundo nossa harpa cristã, número 65. A pergunta é: quem irá? Jazem perdidos sem Salvador. Só que infelizmente não é mais os milhões. Nós estamos vendo um mundo de 7 milhões aproximadamente de pessoas nesse mundo que não conheceram a Cristo. Mas pelo poder de Deus em nossas vidas, alguma coisa nós podemos fazer para elas. Quem é?
palavra de Deus, que vai ser lida pelo pastor João Félix. Você não quer Deus. Abra as vossas Bíblias. Mateus, o Evangelho que você escreveu, São Mateus, capítulo de número 28, e o versículo de número 19 e 20. Portanto, ide, ensinai todas as nações, batizando-as em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo, e ensinando-os a guardar todas as coisas que vos tenho mandado, e eis que estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Amém, meus irmãos? Você pode glorificar o nome de Jesus? Nós podemos orar nesse momento? Vamos recitar o nosso tema: Missão, o supremo desafio da Igreja. Mais uma vez, meus irmãos, todo mundo: Missão, o supremo desafio da Igreja. Amém? Aleluia. Podemos orar? Vamos orar nesse momento, meus queridos. Vamos orar ao Senhor, pedindo para que o Senhor dê a nós mais amor pelas almas, para que o Senhor dê a nós mais amor pela sua palavra. Nós amamos a palavra, mas para que o Senhor possa dar mais amor. E para isso, meus irmãos, nós vamos fazer o seguinte: nós vamos fazer uma corrente de oração. Nós vamos dar as mãos agora. Alá o Vesefai do Gâmbra, Mestre Paulo, Bíti, Paulo, Zimitia, Jabarás, Mahar, Miquel, Sebeg, Bíti, Arras. Quantos estão sentindo a presença do Senhor nessa corrente? O regime Rahaj. E chove a vida que a Rajna manda para nós. Aleluia! Querido Pai, estamos diante de Ti neste final de tarde de domingo, Senhor. Início, Senhor Jesus, deste culto de louvor, de adoração, de ação de graças, pelo departamento de missão que nós temos na cidade de Cristina. Senhor Jesus, que Tu possas derramar sobre nossas vidas mais amor pelas almas, pelo departamento, pela obra missionária. Mais amor, Senhor Jesus, pela Tua palavra. Mais amor pelas vidas, Senhor Jesus, que clamam por salvação. Nesta manhã, Senhor, ouvimos a Tua palavra. Fortemente, Senhor, podemos ouvir a Tua voz nesta manhã falando aos nossos corações. Querido Deus, que este avivamento venha sobre nossa vida e que possamos, ó Senhor Jesus Cristo, ser impactados, ó Deus eterno, pelo Teu poder, pelo derramar do Teu Espírito nos nossos corações e nas nossas vidas, para fazermos mais para Ti, Senhor. Deus, ajuda-nos, Pai eterno, para que possamos, Senhor Jesus, em Teu nome, Pai, ministrar, pregar, falar do Teu grande amor para os perdidos pecadores, para que o Teu nome seja glorificado, em nome de Jesus. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Meus irmãos, a paz do Senhor. Estamos felizes. É o último dia da festa, na verdade, triste, né? É tão bom que nós nos unimos para adorarmos ao Senhor. Mas eu gostaria, desde já, pela última vez, agradecer ao pastor José, pastor Roberto, pastor Albertinho. Muito obrigado pelo apoio, pela oportunidade que nós estamos aqui, louvando a Deus, divulgando o nosso trabalho, fazendo o nosso chamado, cumprindo, adorando a Deus. Que Deus nos recompense. Nós estamos aqui dispostos a fazermos a obra de Deus. A todos os cantores que nós estávamos conhecendo, não conheciam todos daqui de Pessoa, Deus abençoe a todos. Todo o povo de Deus, que seja abençoado em nome de Jesus, que
nesta noite, sendo o último dia, que o Senhor possa nos encher mais uma vez da sua presença aqui neste lugar. Prepare para o número 3, irmão, por favor. Quantos que vieram aqui e precisam que o Senhor entre na tua vida nesta noite? Então, adore o Senhor. Exalte Ele em espírito e em verdade. Diga a Ele o quanto Ele é lindo, o quanto Ele é maravilhoso, o quanto Ele é tremendo, o quanto você veio aqui para adorá-lo. Ele é o único dono dessa festa. Toda honra, toda glória seja dada ao nome dEle. Oh, Jesus, nós estamos aqui só para te adorar, Senhor. Não há nada que não está na tua casa. Os espinhos do caminho não te deixam dar. A dor é grande em seu coração. Às vezes é assim. Portas fechadas e ninguém te sente amar. Mas ouça, não foi por acaso que você chegou lá. Certeza maior daquilo que a gente quer passar para os companheiros. Então, agradeço as nossas duas. Muito obrigado, pastor Roberto. Muito obrigado, pastor Sênio. Suas respectivas esposas, que têm sido pessoas também
e eu tenho certeza que ele tem orado por nós. Aos companheiros, nossos companheiros integrados, que somos companheiros juntos, somos colegas de ministério, o apoio de todos vocês em cada setor de trabalho. Muito obrigado, companheiros. Sem a ajuda dos senhores, esse departamento de Criciúma não poderia alcançar o que alcançou. Então a gente deixa nosso agradecimento de coração a todos os contribuintes de missão, a todos que têm carnezinho, mesmo que seja um carnê com R$5 mensal, não importa. O importante é que alguém contribua. Spurgeon disse uma coisa muito forte. Charles Spurgeon, que foi um dos maiores pregadores do século passado, ele disse o seguinte: todo cristão ou é um missionário ou é um impostor. Todo cristão ou é um missionário ou é um impostor. Então, o que Spurgeon quis dizer? Ele quis dizer que você pode ser missionário contemporâneo, você pode ser missionário evangelizando, você pode ser missionário indo para outro país, mas você não pode deixar de fazer missões. Aleluia! Não pode deixar de fazer missões. Porque senão o nosso evangelho é barato. O nosso evangelho não tem valor, não tem sentido. Estamos aqui para fazer alguma coisa. E quem não tem um carnê de missão, você está totalmente comprometido, meu filho. Com uma inverdade se você pregar que você é servo de Deus. Então, porque você não foi para o campo, você não está indo para lá, você não está indo fazer missões e nem contribuindo, então não é verdadeira a tua fé. Você tem que assumir um compromisso. Se você não assumir, você está literalmente, vamos dizer assim, comprometido, viu? Comprometido com uma inverdade. Então faça missões, porque essa é a hora final, viu, irmão? Se você quiser, está feito. Se não fizer, depois não pode não dar mais tempo para você fazer. Agradecemos a paz do Senhor. Alegria poder estar aqui para esta última reunião do nosso 28º Congresso de Missões. Mensageiros da última hora. Oxalá que Deus possa abençoar cada um que veio, se esforçou. Hoje à noite tivemos aqui o ginásio lotado, mas hoje, certamente alguns já pensando no trabalho da manhã, deixam de vir. Mas nesta manhã tivemos aqui uma reunião muito abençoada, muito espiritual. E eu creio que Deus falou bem de perto conosco. Se aqui estiveram, nós podíamos sentir a presença de Deus, derramar as nossas lágrimas, sentir o grande amor de Deus para com a nossa vida. Mas também sentir a responsabilidade que temos perante Deus. Para, conforme o pastor fez uso da palavra de Deus em Romanos 15, a partir do versículo 18, mostrando como ele, Paulo, pela graça, foi chamado para a obra. E o alvo de Paulo era ser agradável a Deus como oferta aos gentios. E para que ele pudesse conduzir os gentios à obediência para Cristo. Mas, uma das frases dita: como nós vamos conduzir os gentios para a obediência a Cristo se nós não somos obedientes? E aí, eu pergunto, quando são convocados e nós não obedecemos, será que nós conseguimos transmitir aos outros que precisa ser obediente? Oxalá, Deus nos ajude. Durante a semana, ouvimos também mensagens poderosas ali no templo, mas uma delas, eu creio que aqueles que estiveram naquela noite, quando foi falado sobre as 10 virgens, falando que tem crentes salvos, conformados, mas não preparados. Isto é difícil, mas existe. Mas oxalá que nós somos daqueles que colocam a obra de Deus em primeiro lugar.
buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça. Aí nós somos incentivados, nós somos animados para ir casa do Senhor, para ir e participar das reuniões e fazer algo mais para Deus. E oxalá que nesses dias que santos tivemos, possamos ser incentivados para fazer mais na obra missionária. Como disse o pastor Albertinho, se fôssemos convidar pessoas de estrelato, quem sabe teríamos muito pouco. Mas é só um movimento. Nós queremos que haja algo de Deus na vida de cada um de nós. Nós queremos fazer a apresentação da nossa diretoria da missão, departamento de missão, ceifeiros na última hora, mensageiros na última hora. Nós somos o presidente, mas o Roberto, que é o vice, Roberto Albertini, que é o coordenador, fica em pé. Temos também o Eli, que é o coordenador dos eventos. Vai dizendo, temos o pastor, o irmão Valmor, o prefeito Valmor, que é da comissão organizadora também. Temos o irmão Mário, que é do evangelismo. Vamos dizendo, presbítero Alexandre, relações públicas, Vanderlei também, igualmente nas relações públicas, Eliseu dos Santos, tesoureiro geral, Giovana de Sá, que participa também da preparação dos eventos, o Adriel é o secretário, João Batista, igualmente, relações públicas. Muito bem, nós queremos agradecer toda essa diretoria. Que Deus abençoe, muito obrigado. Nós queremos apresentar o nosso vizinho, companheiro, amigo, pastor Pedro Monteiro de Içara, pastor presidente da igreja em Içara, e também ele faz parte da junta executiva da convenção como segundo tesoureiro. Praticamente, semanalmente, estamos juntos e somos vizinhos de porta. E graças a Deus. E agora não brigamos. Somos bons vizinhos. Que Deus abençoe. E mês que vem ele tem o seu congresso. O coordenador da missão, Sara, que Deus abençoe. Obrigado. E Sara faz um bom trabalho missionário também em vários países. Graças a Deus. E muitas igrejas fazem trabalho missionário e é importante que as igrejas cada vez possam fazer mais uma obra missionária. Aleluia. Eu creio que depois mais vamos apresentar os pregadores, vamos deixar eles vir também, mas nós temos o pastor Waldemar Sadatso, que veio da Alemanha, prega nessa manhã. Toda Waldemar. Ele veio ontem, deu a sua saudação ontem, e nesta manhã ele nos trouxe a palavra. E olha, não parece que ele tem 77 anos. Simples de diário, né? Aleluia. Diz ele, olha, e 50 anos casados com a mesma esposa. Isso, né? Aleluia, Deus abençoe. E pastor Almir, que nesta manhã me interpretou, parabéns. Ocupado não, né? Ele ligou hoje para a filha dele, que assistiu pela internet lá na Alemanha, e ela deu quase a votação para ele. Não deu bem sempre, mas foi quase. Mas poucas palavras, que ele tropeçou um pouco, mas graças a Deus, daqui a pouco ele já está bem afiado. Amirita. Verita, ela vai levar o maior do que o próprio pastor Almir.
Jardim. Deus abençoe. Está ao seu lado ali, cooperando com o trabalho da Alemanha. Na verdade, ter um missionário na Europa não é fácil. O pastor Pedro Mensati, ele tem missionário na Europa também, na Espanha, especialmente, Portugal. É, sabemos que o euro, ele, na hora de pagar, ele pesa. Mas graças a Deus, precisamos fazer algo mais pela Europa. Que Deus possa salvar a Europa. E ela está cada vez mais distante de Deus. Meus prezados, temos já aqui o cantor Cleiton, Cleiton Queiroz. Ele em São Paulo está desde o primeiro dia. Deus te abençoe e firme no posto do canto até o último momento. Deus abençoe. Ficamos felizes, viu, pela tua cooperação. E evangelista Gerson, que acompanha conosco o cantor, graças a Deus. E também Kátia, Cristina, que dá louvor ao Senhor e fez o seu lançamento, terceiro CD, é uma alegria. Manuilca, missionária no México, e ela está ali, chapéu mexicano, traje mexicano, aleluia. Que Deus abençoe, ela já deu testemunho lá na Igreja Central, também nesta manhã. Ficamos felizes por todos que vieram, nossos obreiros, cooperaram e divulgaram lá no setor. Deus abençoe. Ficamos felizes por toda a cooperação. Missionário de Turvo, que é Oséias, está ali. Que Deus abençoe sua esposa. Deus abençoe esse casal. Bem-vindo também. Estão trabalhando em Turvo. Graças a Deus. Muito bem, mais alguém? Já temos aqui Randy Johnson, pregou até a noite, vai pregar essa noite. E Paulo Roberto, que é o presidente da Assembleia de Deus de Gravataí do Rio Grande do Sul. E olha, parece que não é pela primeira vez que o Paulo está interpretando, mas é uma máquina. E Deus abençoe. Aleluia. Hoje alguém disse, vamos pregar com interpretação. Isso aí demora. Mas que nada. Esse intérprete não demora. É uma bênção. Olha, que Deus te abençoe. Ficamos felizes. Muito bem. Antes de nós darmos uma saudação e bem-vindo, quero aqui dar uma informação. Foi achado nesta manhã, no final do culto, uma carteira, tendo alguns documentos, até tem algum dinheiro. Documento é de Wesley Severino Baltazar. Não sei se esse moço está aqui. Wesley Severino Baltazar. Calipé, dar uma calorosa saudação ao outro. Aleluia. Leva, entrega a pé. Batamos a nossa mão e juntos vamos dizer: sois bem-vindos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Aleluia. Canta um louvor e cumprimenta teu irmão que está ao teu lado, desejando a bênção de Deus para a vida dele. Com a paz do Senhor Jesus. Nós queremos
grande de nós, mas só como pensado. Visto que o nosso coração também está voltado para esse trabalho.
Deus tem abençoado a nossa vida e temos lutado para termos e poder sustentar os missionários que estão na obra todos os meses. Deus tem dado graça, vitória, por esta razão que é muito importante, pastor. Pastor Sérgio falou aqui nessa noite que nós devemos nos empenhar para fazer a obra de missão. Porque a obra de missão é uma obra muito grande. Ela começou no coração de Deus e hoje deixou para nós fazermos. E estamos agora lutando e fazendo aquilo que Ele mandou fazer. Ir por todo mundo e pregar o Evangelho a toda criatura. E nós estamos indo para fora. Onde dá para chegar, nós estamos chegando. Aqui é a missão de Criciúma, a missão de Sara, todos os pastores têm seus departamentos de missão, estão fazendo um pouco de cada um para que o reino de Deus seja estendido sobre a face da terra. É um motivo muito grande para nós estarmos aqui e poder cooperar nesse trabalho, dizendo que nós fizemos parte aqui também desta obra aqui de Criciúma, porque Criciúma faz parte de nós também e nós vivemos unidos. E na união nós podemos fazer muita coisa para Deus. Eu quero parabenizar o trabalho, que Deus possa abençoar os coordenadores, aqueles que são as pessoas que estão na frente, que fazem o trabalho de Deus. Deus possa abençoar a cada um de vocês e que possamos nessa noite ouvir mais da palavra de Deus, cada dia mais ouvirmos cânticos de louvor, tudo para agradecer o nome do Senhor nosso Deus. Muito obrigado pela oportunidade, pastor, e Deus possa abençoar o trabalho em nome de Jesus. Muito obrigado, pastor Pedro. A cantora Jade Marluce, louvando a Deus, logo após o pastor Valdemar também com a sua palavra de agradecimento. Aleluia, nós queremos cumprimentar o povo de Deus nesta noite com a paz do Senhor, amém, amados? Quantos vieram aqui adorar o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores? Ele está aqui no nosso meio, irmãos. Viemos aqui cultuar e adorar a Ele, porque só para Ele é toda adoração aqui nesta noite. Como falou o nosso pastor aqui, não tem estrela, irmãos. A estrela que vive aqui é o nosso Senhor Jesus. É por isso que fazemos a diferença. E diante deste mundo, o Senhor nos escolheu para fazermos a diferença. E eu te digo aqui nesta noite, você está disposto a levantar a sua mão e dizer: Senhor, eis-me aqui para fazer a diferença diante deste mundo? Aleluia! Quantos estão
Eu quero fazer um pouco de ginástica com vocês. Quem sabe aonde está a sua mão direita? Faça assim. Mais uma vez. O que é isso? Em todo lugar do mundo, a letra M pode ser reconhecida e até ela ilumina. O que quer dizer M? Por onde está escrito isso? Por quê? Vocês não sabem? Pergunte para os nossos filhos. McDonald's. O McDonald's. Em Moscou, na Praça Vermelha. Em Pequim, no Grande Muro. Em todos os lugares. O M. Mas isso quer dizer também missão. Amém? Amém? Nächstes Mal, wenn ihr das M seht. A próxima vez que vocês verem esse M, não pense no McDonald's, mas pense em missão. Amém? Quando vocês forem para casa hoje à noite, o grande Deus, o querido Deus, ele provê para isso, ele até ilumina esse M de missão. Amém. Amém? Eu tenho quase 60 Jahre Prediger, Pastor, Presidente, was mais graves, Bruder. Já fazem agora mais ou menos 60 anos que eu sou pastor, presidente, diretor, irmão. O meu grande professor e mestre. E de quem eu tive grandes exemplos, e na Alemanha eles têm ele em grande estima. Esse era J.P. Polenta. Esse foi meu professor. Eu aprendi muito dele. E quando nós éramos jovens ainda, ele nos avisou. É com lágrimas ele nos disse: irmãos, cuidado, tenham cuidado. A primeira geração tem o fogo de Deus, tem uma visão. O mover pentecostal é chamados por Deus e batizados com fogo. Mas a segunda geração, cuidado. Mas quando vem a terceira geração, aí tem o perigo nesta terceira geração que eles perdem nesta visão pentecostal e se tornam apenas igrejas. E nesse meio eu fiquei velho. E eu preciso pensar muitas vezes no irmão Colenda. E digo, como este homem tinha razão. Nós temos que ter cuidado. Eu tenho uma palavra para os pastores. Irmãos. Irmãos missionários. Eu
Eu quero nos ler um versículo do Antigo Testamento. Eine Botschaft für heute. Uma mensagem para hoje. 2 Könige, 6. Kapitel. 2 Reis, capítulo 6. Darf ich euch bitten, aufzustehen, dass ihr diesen Text genau hört? Posso pedir para que vocês se coloquem de pé para ouvir este versículo? 2 Könige, 6. Capítulo 6. Do versículo 8. Até o versículo 17. Em nome do Senhor, empfangue este Wort. Em nome do Senhor, inicia esta palavra. Eu vou ler do versículo 8 ao 17. Ora, o rei da Síria fazia guerra a Israel. Depois de consultar os seus oficiais, disse: em tal e tal lugar estará meu acampamento. Mas o homem de Deus mandou dizer ao rei de Israel: guarda-te de passares por tal lugar, porque os sírios estão descendo ali. Pelo que o rei de Israel enviou homens àquele lugar de que o homem de Deus lhe falara, e de que o tinha avisado, e assim se salvou, não uma nem duas vezes. Este incidente turbou o coração do rei da Síria e chamou seus oficiais e lhes disse: não me farei saber quem dos nossos é pelo rei de Israel? Disse um dos seus oficiais: ninguém de nós, ó rei meu senhor, mas o profeta Eliseu, que está em Israel, faz saber ao rei de Israel as palavras que tu falas na tua câmara de dormir. Disse o rei: ide ver onde ele está, para que envie homens e eu mando trazer. Deram-lhe aviso, dizendo: está em Dotã. Então enviou para lá cavalos e carros e um grande exército, dos quais vieram de noite e cercaram a cidade. Quando o moço, o homem de Deus, se levantou muito cedo e saiu, viu que um exército com cavalos e carros tinha cercado a cidade. Então o seu moço lhe perguntou: ai, meu senhor, o que faremos? Ele respondeu: não temas, mais são os que estão conosco do que os que estão com eles. E orou Eliseu: ó Senhor, peço-te que abra os olhos do moço para que veja. E o Senhor abriu os olhos do moço, e ele olhou e viu que o monte estava cheio de cavalos e carros de fogo em redor de Eliseu. Comecemos, por gentileza. Rápido, um ponto. Volk Gottes. Povo de Deus. Pastor, missionário. Pastores, missionários. Syrien. Syrien. Feinde Israelites. Os inimigos de Israel. Die Feinde des Volkes Gottes. O inimigo do povo de Deus. Führen immer noch Krieg gegen das Volk Gottes. Eles ainda conduzem guerras contra o povo de Deus. Eu quero vos fazer lembrar: mach keinen Frieden mit den Feinden Gottes. Não façam paz com os inimigos de Deus. E eu não estou falando do exército, mas da nossa guerra espiritual que nós estamos travando. Segundo, Syrien hat Gebiete von Israel eingenommen und der König in Israel hat es nicht gemerkt. Síria, o exército do povo de Deus, tomou terras de Israel, mas o rei de Israel não observou isso. Os inimigos de Deus, eles entram na terra do povo de Deus. Mas o rei não observou isso.
Igreja de Deus. Pastores. Cuidado com os inimigos de Deus que entram na Igreja de Deus. Eles vêm para possuir a Igreja de Deus. E o rei está dormindo. E o exército não observa que tem pessoas estranhas andando no meio da nossa terra. O que está sendo introduzido nas igrejas hoje, sendo aceitos pela igreja hoje. O mundo está entrando na igreja. Os inimigos de Deus estão roubando as nossas crianças, roubando os nossos jovens, tirando-os para fora. Aonde estão os guardas, guardiões? Aonde estão os reis? Síria está lá. O inimigo do povo de Deus está dentro da igreja. E eu estou falando das igrejas do Oeste da América. Graças a Deus que Israel tinha um profeta. Aleluia. Nós precisamos de profetas que sabem mais do que os reis. Profetas que estão vigiando os reis e dizendo: Síria está entrando em nossas terras. Anciões ou presbíteros, aonde vocês estão? Cuide da igreja de Deus. Cuidado. Cuidado que Síria quer reinar, não deixe. O profeta foi ao rei de Israel e disse: a Síria está entrando. E por sorte o rei ouviu o seu profeta. E toda vez houve vitória para o povo de Deus. Nós precisamos da voz do profeta. É claro que o rei da Síria ficou bravo quando ele ouviu. Ele ficou bravo, mas tem um espião no nosso meio, ele sabe tudo o que se passa aqui. O Espírito Santo quer nos guardar. Aleluia. Aleluia. O Espírito Santo sabe o que o diabo tem à sua frente, os seus planos. E ele quer nos informar para nos dar tempo de prepararmos. E o rei da Síria tomou a decisão: nós vamos buscar este homem de Deus aonde ele está. Vamos trazê-lo a nós. Igreja do Senhor Jesus Cristo. Aonde estão os profetas? Nós cantamos, nós profetizamos, nós dançamos. Nós temos concertos, pregadores. Aonde estão as verdadeiras profecias? Aonde estão as profecias? Aonde estão o falar em línguas com as interpretações? Nós queremos aparecer diante das pessoas, nós queremos falar muito bem. E os profetas que viajam por dentro do país estão só profetizando paz, bênção, saúde, prosperidade. Isso não são profetas de Deus. Porque eles não dizem a verdade. Eles dizem o que os homens querem.
me ouvir? Agora, graças a Deus, pelo profeta Eliseu. Ele disse: rei, tome cuidado. E hoje, em todos os lugares, em um mundo religioso, em diversas igrejas, eles roubam a palavra dos nossos profetas. E aí vem todo o exército do rei da Síria para invadir a Israel e tomar o profeta. O que que viu o moço de Eliseu? Ele viu a realidade. Sim, lá tinha um grande exército. Oh, ele disse: ai, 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 estamos cercados, perdidos. Eles são tantos contra nós. E nós somos tão pouquinhos. Deixa nós ir assim e servir-nos. Deixa-nos fazer a paz com a Síria. Sim? Não! O profeta ora. Ele diz: Deus, este moço, ele está vendo uma realidade, mas ele vê com olhos naturais. Mas Deus abre meus olhos. Deus abre os nossos olhos para que possamos ver a vontade do Senhor. Missionários, pastores, ao nosso lado são mais. Ao nosso lado são muito mais. O que que Geazi viu? Ele viu. Ele viu o exército da Síria. Mas o que que disse Eliseu? Os carros de fogo. E os cavalos de fogo, as carroças de fogo. Pastores. Muitos de nós têm se transformado em cavalos cansados. Estamos andando muito devagar. Vamos. Estamos marcando. E dizendo: ah, isso é tão pesado, isso é tão pesado, isso é tão pesado. Mas Deus tem cavalos de fogo. Aleluia. E carroças de fogo. Não só uma para Elias. Deus tem fogo. Deus tem um parque de estacionamento muito grande, com muitas carroças. Eu quero dizer algo. E muito em breve, essas carroças nos levarão para casa. Aleluia. Aqueles que permaneceram fiéis, aqueles que trabalharam, aqueles que confiaram no Senhor, esses serão levados para casa. Leia os testemunhos da China. Nós contamos algo aqui nesta manhã. Mais outro livro que eu tenho. Eu gostaria de ter mais tempo para falar com isso.
mas estão ali no instante. Eu quero encerrar com um testemunho. E eu, como um jovem, saindo da Ucrânia, leste da Ucrânia, a Alemanha estava toda destruída e nós éramos pessoas pobres. Talvez eu já tinha uns 15 anos de idade quando a primeira vez na minha vida eu ganhei uma calça comprida nova. Eu só pude andar por 6 anos na escola. Agora Deus me chamou. E eu disse sim, Senhor. Eu tive que fundar muitas igrejas na Alemanha. Em 1970, a primeira vez então que viajei à Rússia, e eu estava tremendo na divisa. Eu estava que nem um jazi, com medo. Nós tínhamos Bíblias dentro das nossas malas. E nós queríamos levá-los à União Soviética. Deus não nos guardou. A KGB me prendeu. E eu fui açoitado. E me chamaram de contrabandista. E parecia que tudo estava perdido. Mas hoje não existe mais União Soviética. E não existe mais os muros de Berlim. Agora eu ainda estou aqui. Aleluia! Isso passou. China é passado. E agora o povo de Deus continua falando, pregando. Nós começamos a distribuir Bíblias atrás das cortinas de ferro. E nesse meio nós levamos milhões e milhões de Bíblias para a Rússia, China. Agora eu peço para vocês, por favor, aquilo que eu fiz para a Rússia, fizemos ainda hoje para o Irã. Eu disse para vocês, todo mês, enterrando no Irã, pelo menos 5 mil muçulmanos se convertem mensalmente para o Senhor Jesus. E nós temos uma necessidade muito grande de levar Bíblias para eles. Porque isso é proibido no mundo islâmico, repartir Bíblias. Mas nós fizemos isso de igual forma. Por quê? Porque os cavalos, os carros de fogo estão ao nosso lado. Aleluia! Deus abençoe. Se você tem desejo de conhecer melhor o projeto Alemanha, estar conosco na cidade de Gera, ali na Alemanha, antiga Alemanha Oriental, é onde o comunismo enterrou, ali governou por muitos anos. Hoje, 80% daquela população se diz ateia, não crê em Deus, nem no diabo, nem no céu, nem no inferno. Mas nós estamos lá dizendo que Jesus vive. E nós temos um projeto, nós alcançamos, nós oramos a Deus, porque nós entendemos que Criciúma nos enviou ali para levantar uma igreja forte naquele lugar, que faça a diferença. E nós começamos a orar para Deus mandar ajuda. E de repente eu ouvi falar, Deus usa profetas. E algumas irmãs de idade disseram para mim assim, ó, pastor,
Deus disse que vai mandar gente de diversos países para cá, para ajudar. E nesse meio, Deus mandou gente que já esteve pregando conosco de Israel, já veio dos Estados Unidos, já veio da Bélgica, já veio da Inglaterra, já veio da Holanda, já veio do Brasil, já veio da Venezuela, já veio do Peru, já veio de tantos lugares. E agora nós temos uma escola bíblica do dia 15 de junho do próximo ano, 2013, até dia 17 de setembro. E essa escola bíblica tem a finalidade de sacudir aquela cidade para Jesus. Por quê? Nós queremos juntar 30 irmãos e irmãs do Brasil, da Bélgica, Holanda, Estados Unidos, enfim. Agora está vindo nessa escola bíblica, pastor Luciano, um grupo de pessoas da Jordânia. Da Jordânia, Deus está mandando gente para evangelizar a Alemanha. E sabe o que, que está acontecendo? Nessa escola bíblica, durante a semana, nós vamos estudar. Nós vamos ter aula de alemão e inglês, nós vamos ter aulas de missão transcultural, evangelização local, nós vamos ter aulas de teatro, aulas de coreografia, evangelismo e conhecendo a rota da reforma luterana. E nos finais de semana nós vamos estar evangelizando a cidade, trabalhando com a cidade. Mas no final de semana esse grupo vai ser dividido em três. 30 pessoas, 10 para cada lado. Um grupo fica com a igreja local, um grupo vai para a República Tcheca, um grupo vai para a Polônia e outro grupo vai para dentro da Alemanha no final de semana. E com um objetivo, no final dos 3 meses, todas as igrejas da região que forem visitadas vão vir por 2 dias para dentro da nossa cidade. E vamos promover o maior evangelismo da história daquela cidade. Nós queremos impactar este povo com a mensagem de Deus. E se você quiser fazer parte desse projeto, nós temos aberto para Criciúma 5 vagas. Mas eu sei que é muito pouco, porém é o que nos resta. O custo são 600 euros por mês, porque envolve despesas de estadia, transporte e outras coisas. Mas aí está lançado o desafio, se você puder fazer parte, venha estar conosco nesses dias. E eu quero aqui, pastor Seno, encerrar a minha participação agradecendo ao senhor como meu pastor presidente convencional, meu pastor presidente aqui de Criciúma e em particular ao pai. Um amigo, obrigado, pastor, por acreditar na minha pessoa, na minha chamada, por investir no meu ministério, na minha família. E muito mais, pastor, muito obrigado pelo seu coração para a Alemanha. Obrigado, pastor Roberto Weiler. Obrigado, pastor Roberto Albertini. Obrigado, queridos obreiros, companheiros. Obrigado, Igreja do Senhor Jesus. Obrigado pelo vosso apoio, pelas vossas orações, pelo vosso carinho, sem o qual seria difícil. Hoje minha filha liga para mim e diz: pai, eu assisti o culto nesta manhã. Mas todos nós choramos, os irmãos da Alemanha que assistiram, choraram neste culto. E eu disse: por que chorar, minha filha? Ela disse: pai, os irmãos estão chorando de saudades. Eles querem que o senhor volte depressa. Eles têm medo que o senhor não volte. Por isso eu preciso pedir que a minha igreja continue investindo na Alemanha. Porque aqueles corações duros estão sendo quebrantados pelo amor de Deus. Ajude-nos a continuar com este projeto. Que Deus nos abençoe. E tranquilo, que o pastor Almiro vai voltar. E ele só vem de volta para o Brasil quando Deus disser que é para vir. Senão ele fica lá até o tempo de Deus. Aleluia.
Orlando e segundo secretário da nossa junta executiva. Que Deus abençoe, muito obrigado. Dois coordenadores que vieram com o pastor Josué, com gentileza, estão ali. Bem-vindos, que Deus abençoe, obrigado pela sua vinda. Nosso prefeito, é uma alegria poder recebê-lo e dar os parabéns. Não nos encontramos ainda depois da eleição. Parabéns, que Deus abençoe. Pois aqui está o prefeito, que ele, dia 7, colocou seu prestígio diante do povo de Criciúma. E graças a Deus, Criciúma mostrou que ama o Senhor e nós podemos ver novamente que quem trabalha é reconhecido. Então, basta fazer algo. Isso em todas as áreas acontece assim. E quem trabalha recebe o reconhecimento. Com certeza, o Senhor mostrou isso em obras no nosso município. E o povo reconheceu isso. Não foi campeão de votos. Então, nós executivos temos aqui o campeão de votos. E no legislativo, já apresentamos outro dia, a vice, a vereadora, que também foi campeã de votos no legislativo. Que Deus abençoe. E nós já queremos passar a palavra para o Senhor. Somos gratos por tudo que o Senhor tem feito. Também sabemos que nós funcionando aqui no ginásio, tem a boa mão do prefeito também. Nós estamos agradecendo. Deus lhe abençoe e a sua palavra ao povo que está te reunindo aqui. Muito boa noite a cada um e a cada um, a todos que estão aqui nesse congresso de missões. Confesso que é a minha primeira aparição pública, é a primeira vez que pego o microfone depois das eleições do último domingo. Domingo pela manhã, eu, antes de me dirigir ao local da votação, às 8 horas da manhã, eu dei uma, soltei um pensamento. Depois me concentrei e pedi a Deus que me desse exatamente aquilo que eu merecia nas urnas. Nada mais, nada menos. Exatamente aquilo que eu merecia. E quando abriu as urnas em Criciúma, 86.016 pessoas depositaram voto, dando a esse a maior votação de toda a história de Criciúma e também de Santa Catarina. E a quinta maior votação de todo o território nacional. Então, minhas primeiras palavras, elas têm que ser de agradecimento a Deus por ter me dado força, energia, equilíbrio para decidir aquilo que era o melhor para a nossa gente. E o agradecimento a todos os criciumenses pelo reconhecimento que a gente sabe, né, Giovanni, que trabalhando de verdade é com trabalho, com fé e que, com muito trabalho que a gente alcança os objetivos. A Igreja, a Assembleia de Deus, por toda a parceria que durante esses quase 4 anos nós tivemos, desde aqueles momentos tristes que enfrentamos com a gripe H1N1, enfim, todas as parcerias da Igreja Assembleia de Deus sempre foi uma grande parceira. Eu lembro que com o Roberto, com o Jocelyn, com todos os pastores, quando a gente passou os terrenos que eram de propriedades públicas para as igrejas, da isenção do pagamento do IPTU, enfim, das parcerias que nós tivemos e essas parcerias que nós queremos manter para o próximo governo. A Igreja, no nosso ponto de equilíbrio, a visão que nós temos, pastores, ela vai além das quatro paredes de uma cobertura. E aqui neste congresso de missões, que vão missionários evangelizar por todos os lugares do mundo. Aqui eu estava olhando, né, Giovanni? Na Alemanha. Da Alemanha, dos Estados Unidos, do México, enfim,
mas a importância da evangelização aqui na nossa região, de modo muito especial dentro do nosso município. Quando vejo uma igreja, eu vejo nela a esperança para muitas pessoas. Eu sei que na escola, eu digo que a igreja faz parte de um tripé muito importante para a formação do caráter das pessoas: a família, a igreja e a escola. Mas lá na escola a gente aprende a ler e a escrever. Lá nós aprendemos a química, a física, a matemática. Aprendemos, né, Giovanni, até calcular a velocidade do som e a velocidade da luz. Mas na igreja nós aprendemos o valor da palavra, a energia que nós recebemos dela, que vem de Deus, que faz preservar um dos valores mais importantes do ser humano, que é a família. Por isso, a todos aqueles que cumprem esse papel bonito de salvar vidas, de evangelizar, muito obrigado. Vocês estão ajudando a construir uma sociedade cada vez melhor. E neste sentido, nós queremos continuar nos próximos 4 anos, ainda mais que agora nós temos uma representante oficial da Igreja no Legislativo Municipal. Um abraço a todos e parabéns. Graças a Deus. Vamos aproveitar e ouvir o pastor Josué, a sua saudação, por gentileza. Graças a Deus, a parte dos seus irmãos, constitui-se um privilégio enorme de estar com o pastor João C., nosso presidente da nossa convenção. Todas as semanas estamos juntos ali, estamos dando a nossa cooperação também junto à mesa diretora da nossa convenção. E cumprimentar os demais pastores aqui, colegas presentes, né? Deus abençoe, cumprimentar o senhor prefeito e também a nossa querida irmã Giovanni, a gente viu os cartazes dela por aí, oramos para que Deus a abençoasse. Estamos felizes lá em Jaguaruna também, Deus nos abençoou. Nós temos 2 presbíteros que estão, foram eleitos, com bastante votos, a gente está feliz também. Mas o que eu estou mais feliz é que a igreja de Criciúma prossegue fazendo missões, ganhando almas para Jesus. E vendo aqui o pastor Almiro transmitindo aqui esse relatório da Alemanha, eu fiquei feliz de poder saber que lá na Alemanha também tem uma extensão salvando almas, salvando vidas ali. Que Deus abençoe, sucesso ao trabalho dos senhores aqui, que a bênção de Deus continue sobre a sua igreja, pastor, em nome de Jesus. Obrigado. Irmã Celeste. Uma celeste vai ler um testemunho e logo após o cantor Cleiton Queiroz louvando e adorando a Deus. Enquanto a irmã celeste se aproxima, nós gostaríamos de mencionar também o nome do irmão Clebinho e do Jorge De Luca, que fazem parte da diretoria do Departamento de Missões. E também a anunciar para a igreja o 17º aniversário da União de Militares Evangélicos de Santa Catarina, no próximo domingo, 19 horas no tempo central, 17º aniversário da União de Militares Evangélicos. Está sendo assim, amados irmãos, a paz do Senhor Jesus. Estamos no último dia deste lindo congresso e a mim foi dada a incumbência de trazer aqui o depoimento de uma de nossas irmãs. Ela congrega no setor 9, setor 9, pastor Fidelis, muito bem, em Mineira, e ela enviou uma carta aos missionários. Essa carta foi exclusivamente enviada, destinada aos missionários. Com muita simplicidade, de uma forma muito simples, muito humilde, ela expõe a sua experiência
E ao ler essa carta, quando meu esposo me pediu que a tomasse nas mãos e a lesse, eu percebi que ela escreveu esta carta debaixo de uma grande emoção. E ela estava muito feliz com o que Deus havia feito na sua vida. E eu passo a ler então aos senhores o que escreveu essa serva de Deus. A paz do Senhor. Com muita alegria estou escrevendo esta carta, contando o meu testemunho vivo que eu recebi do Senhor Jesus Cristo. Quando me comprometi com a obra missionária, através da primeira missão que eu contribuo, eu fiz um voto para missões, de pagar o meu carnê e pedir a Deus a conversão de um filho que não era crente, casado, viciado em álcool e drogas. Pus toda a minha confiança no Senhor Jesus Cristo, que Ele faria um milagre e libertaria meu filho. Deus falou comigo, se eu contribuísse com o carnê para a obra missionária, o Senhor Jesus Cristo ia salvar e libertar o meu filho. Graças ao meu bondoso Deus, cheio de amor e de bondade, de misericórdia, o Senhor fez um milagre muito grande na vida do meu filho. Salvou e libertou de todos os vícios. Hoje ele canta para Jesus, prega o amor e a palavra de Deus, e também pela misericórdia e a graça do Senhor é auxiliar na obra de Deus. Meu filho, amados irmãos, é uma bênção nas mãos de Deus. A igreja pode dizer amém? Por isso eu estou dando o meu testemunho do milagre vivo através do carnê na obra missionária. O nome do meu filho é Oswaldo e peço aos irmãos missionários sempre orarem por ele, porque eu também estou orando sempre pela obra missionária. Deus abençoe a todos os irmãos missionários e os guarde sempre em suas mãos. Todas as horas e todos os minutos pagarei o meu voto ao Senhor Jesus Cristo no que tange a obra missionária. E ela termina a carta dizendo o seguinte: eu sou a mãe do Oswaldo Valeriano. O meu nome é irmã Custódia Tomás Valeriano. E quando ela termina a carta, ela faz questão de deixar um texto bíblico para os missionários. O texto está registrado no livro do Apocalipse, no capítulo 3, e o versículo 7 e 8, que eu passo a ler agora. Ao anjo da igreja de Filadélfia escreve: isto diz o que é santo, o que é verdadeiro, o que tem a chave de Davi, que abre e ninguém fecha, fecha e ninguém abre. Conheço as tuas obras. Diante de ti, missionário, pus uma porta aberta. Ninguém a pode fechar. Sei que tens pouca força. Entretanto, guardaste a minha palavra e não negaste o meu nome. Aleluia! Se a igreja recebe com alegria o testemunho desta mulher, levante a sua mão direita comigo aos céus e diga: glória ao nome de Jesus. Vamos ficar de pé, meus queridos, por gentileza. Nós vamos fazer uma oração por Ronaldo Fernandes e Jadson Fernandes. Esse pedido chegou aqui com urgência. Essas duas pessoas estão com urgência precisando de oração. Nessa oração quero incluir todo o município de Criciúma, todos os contribuintes de missão e também incluir todos os que estamos aqui. Eu gostaria que a gente desse as mãos mais uma vez e vamos orar para que esse céu se abra nessa noite. Aleluia, a presença de Deus invada cada coração nessa noite, e que o Espírito Santo tenha liberdade de falar bem mais de perto conosco aqui nessa noite.
Ele já tem falado, essa manhã missionária foi tremenda, e ele já tem falado conosco, mas que o céu se abra e que a liberdade do Senhor esteja conosco aqui. Nosso Deus e Pai que está nos céus, a tua igreja, Senhor, reunida neste lugar, nesta noite, te clama mais uma vez. Nós cremos no teu poder, Senhor.